Hi, so here we have Caetano Vargas, the winner of the year, and also he got the best waves in the whole event. And he's like Portuguese speaker, and he will try his Spanish today. Así que puedes decirnos algo de tus lunas de hoy, cuéntame por favor. Sí, hoy ingresé el agua un poco nervioso, pero sí, la segunda ola creo que tenía siendo una buena ola, entonces me puse un poco más tranquilo y así puede el todo. El restante de Arriti puede me poner más tranquilo y hacer buenas olas. Y estaba bueno, las olas están buenas, Acapulco es un buen sitio, me gustó mucho acá. Entonces espero hacer una buena campaña acá y hacer un buen resultado. Obrigado, e agora pode tentar português para tu ficar mais normalzinho? Sim. Pô, cara, e as ondas são parecidas em casa? Sim, é bem parecido onde eu treino em Bituba. E, então foi bom para conseguir me sentir um pouco melhor, apesar de eu ter ficado um pouco nervoso no começo, mas graças a Deus consegui voltar no aerozinho no começo, que me deixou um pouco mais calmo e foi bem legal o restante do hit, que daí eu surfei um pouco mais tranquilo e consegui soltar um pouco mais meu surf. Cara, soltou de verdade, realmente tu teve os dois melhores resultados do campeonato todo, foram ótimos, é verdade, porque a qualidade de onda não é tão fácil. Então, parabéns, cara. Vai continuar assim. Chega a final, né? Se Deus quiser, obrigado. Quero mandar um abraço para meus amigos lá, o Rodrigo, todo mundo que está torcendo por mim. E a galera lá de Imbituba também, Itapuá, todo mundo. Um abração a todos e obrigado pela torcida de todos. Então, muito obrigado, muitos parabéns, cara. Obrigado. Ah, valeu. Obrigado.